Por exemplo, eu tive uma doença aos 4 anos de idade e de repente ninguém sabia o que estava acontecendo e eu tive medo porque eu era hospitalizado, me colocavam soro no braço e eu tinha sempre uma insegurança com o que ia acontecer, ninguém me contava nada porque eu era criança e ninguém falava nada do que estava acontecendo. Então eu queria pegar a informação do porquê que estava vivendo aquilo. Um paciente assim, ele pode trazer uma sensação de sempre querer assimilar ou captar a informação sobre o que está trazendo aquilo, porque da primeira vez que ele viveu esse não entendimento do que estava acontecendo, ele passou por um perigo. Então o que o cérebro dele vai entender? Cada vez que eu estou com um sintoma, eu tenho que saber o que é, porque senão eu vou passar pelo perigo de novo. E aí ficam aqueles pacientes com medo de doença. Eu fico querendo tomar remédio o tempo inteiro, eu fico querendo solucionar aquele sintoma, porque senão eu vou ir para o hospital de novo, eu vou passar por tudo aquilo que eu vivi lá na infância.